Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Como todo mundo gosta de saber mais sobre as armas da Terra-média, hoje nós vamos falar sobre os punhais do Ponente, que foram pegos pelos Hobbits lá nas Colinas dos Túmulos, e também sobre os arcos élficos. Mas antes de começar, já tasca o like aqui no vídeo para não esquecer depois, e quem está chegando agora já se inscreve aqui no canal e ativa as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. E apenas um recadinho rápido para vocês antes de nós começarmos. Agora é possível você ser um padrinho ou madrinha do Tolkien Talk. Nós temos o objetivo de melhorar e muito o nosso canal, e como vocês sabem, tem toda uma equipe empenhada nisso. Só que toda ajuda é necessária, e é muito difícil manter um canal sem alguma forma de remuneração. Por isso, se você gosta do nosso canal e quer ajudar com qualquer quantia, entre no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo e apadrinhe o TT. E o vídeo de hoje vai para o João Luiz Freitas, o Gustavo Silva Pires, o Gabriel Cavalcante, o nosso Padawan, o Heron Júnior, o Davi Santos, o Jihad Mourad, o César Augusto, que não é o nosso Hobbit, o Diego dos Santos Novaes, a Lorena Gonçalves de Jesus e o Ciro Matos, que quer saber sempre sobre os arcos élficos. Os punhais do Ponente foram aquelas armas que Tom Bombadil retirou do túmulo onde os Hobbits estavam presos. Caso vocês não lembrem, eles haviam sido capturados pelas criaturas tumulares, sobre as quais o César falou brilhantemente lá no TT número 200. Confiram lá e não percam esse vídeo. E o vídeo de hoje, inclusive, vai complementar esse vídeo do César. Como sabemos, no passado da Terceira Era, o Reino do Norte sofreu com as guerras contra o Reino de Angmar, que era liderado pelo Senhor dos Nazgûl. Já falamos sobre ele, o chefe dos Espectros do Anel, no TT 64. Além disso, o Reino de Arnor sofreu com brigas internas e disputas entre parentes, ao ponto dele se dividir em três reinos menores, Arthedain, Cardolan e Rudaur. Também já falamos sobre isso lá no TT número 151. É importante que vocês vejam todos esses vídeos indicados para que o estudo fique mais completo. Ao saírem da casa de Tom Bombadil, Fruta Douro advertiu aos Hobbits que seguissem rumo ao norte com o vento batendo no olho esquerdo, e que eles aproveitassem enquanto havia sol. As Colinas dos Túmulos ficavam para o leste da casa de Tom Bombadil. Vamos então dar aquela nossa tradicional olhada no mapa da Terra-média. E aqui eu dei uma ampliada boa nesse mapa feito pelo Pauline Baines, até correndo o risco dele ficar um pouco distorcido aí na imagem de vocês. Mas é que como os locais que eu quero mostrar são muito pertos um do outro, só dá para fazer assim, ampliando bem o mapa. Pois basicamente nós temos aí onde ficava o antigo Reino do Norte. Ali em cima em destaque está o antigo Reino de Angmar. No destaque menor está o Monte Gundabad. E mais ao norte, no outro destaque, Carnidum. Guardem esse nome porque nós vamos precisar dele mais na frente aqui no vídeo. Mas o que interessa para nós agora é observar a fronteira leste do Condado. Aí no destaque nós podemos ver a Terra dos Books, sobre a qual nós já falamos lá no TT número 161, não deixem de conferir lá. Bem próximo então, nessa mata verde ao lado da Terra dos Books, nós temos a Floresta Velha. Já o próximo destaque é o rio Volta-Vime, que como vocês podem ver, é aquela linha azul que corta a Floresta Velha em duas partes. E por fim, mais a leste, estão as Colinas dos Túmulos. A casa de Tom Bombadil ficava ali, entre a Floresta Velha e as Colinas dos Túmulos, próximo às nascentes do rio Volta-Vime. E agora que vimos a configuração geográfica de onde os Hobbits estavam, dá para entender por que Fruta Douro disse que eles fossem para o norte, que era para encontrar a estrada. Acontece que quando eles já tinham avançado bastante para o norte, quando deu mais ou menos o meio-dia, eles se viraram para o leste e viram as altas colinas, e resolveram parar numa pedra solitária que estava ali, como se fosse um marco ou um aviso no meio de uma colina. A pedra era fria e parecia que não era afetada pelo calor do sol, e naquele momento os Hobbits gostaram disso, então eles pararam, se encostaram e fizeram aquele almoço. O problema é que, por um conjunto de fatores, eles acabaram adormecendo e só acordaram quando o sol já estava distante no oeste.
E para completar, a região estava coberta de neblina, e eles no topo da colina parecia que estavam ilhados. Mesmo assim, foi o jeito montar nos pôneis e mergulhar na neblina. Anoiteceu, a escuridão veio e Frodo acabou se separando dos seus amigos. Antes dele desmaiar, a única coisa que ele se lembra é de uma figura escura com um olhar pálido. Mas aí, para saber mais, vocês vão ter que complementar com o TT número 200, que eu já indiquei aqui. Mas o que importa aqui é que Frodo, dentro do túmulo, pegou uma espada que estava no chão e golpeou o braço da criatura tumular. Tom Bombadil salva os hobbits com as suas canções, e ao acordar, Merry diz que eles haviam sido alcançados pelos homens de Carnedum. Mas quem seriam esses homens? Carnedum era uma montanha-fortaleza no norte, a antiga capital do reino de Angmar. Possivelmente, o sonho que Merry teve é relacionado às origens das criaturas tumulares, pois elas podiam ser espíritos desses homens que viviam no reino de Angmar. Lembram quando Frodo está lá no topo do vento e quando ele coloca um anel no dedo, ele consegue ver as verdadeiras formas dos Nazgûl, com coroas e tudo mais? Pode ser que Merry, em seus sonhos atormentados, enquanto as criaturas tumulares o colocaram em sono profundo, tenha visto as suas formas reais também, ou as formas que eles tinham em vida. Dentre os objetos e artefatos que Tom Bombadil tinha colocado para fora do túmulo, os hobbits escolheram punhais. Eram longos, em forma de folha e afiados, de um artesanato maravilhoso e trabalhados com formatos de serpentes vermelhas e douradas. Suas bainhas eram pretas. Os punhais eram forjados com algum tipo de metal estranho, leve e resistente, e adornado com muitas pedras faiscantes. Apesar de antigos, não tinham sido atacados pela ferrugem ou desgaste do tempo. Para os hobbits, seu tamanho era como se fossem espadas. Bombadil conta então qual a origem daquelas lâminas. Tom fala que elas tinham sido feitas pelos Homens de Ponente, inimigos do Senhor do Escuro e de Angmar. Ele estava se referindo aos Dúnedain, os Homens do Oeste, descendentes dos Númenóreanos. Já que Númenor era referida como Ponente, pois ela ficava no Oeste em relação à Terra-média, na direção para onde o Sol se punha. Vale lembrar também que, como César falou lá no TT número 200, aquele túmulo onde os hobbits ficaram presos pertencia ao último príncipe do reino de Cardolan, morto em 1409 da Terceira Era. O punhal que Frodo levou depois foi quebrado pelo Rei dos Bruxos na fuga pelos Vals do Bruinen. Por Elbereth e Lúthien, a Bela, disse Frodo no último esforço, levantando a espada. Vocês não terão nem o anel, nem a mim. Então o líder, que já tinha atravessado o Val até a metade, levantou-se nos estribos ameaçador e ergueu a mão. Frodo foi tomado por uma espécie de adormecimento. Sentia a língua aderindo à boca e o coração batendo com dificuldade. Sua espada quebrou e caiu da mão trêmula. O cavalo élfico empinou, bufando. O cavalo negro que vinha à frente já tinha quase saído da água. Quando Pippin se apresentou diante de Denethor em Minas Tirith e ofereceu seus serviços, Denethor pediu para dar uma olhada na espada que o hobbit tinha depositado a seus pés. Ao observá-la, ele perguntou de onde ela tinha vindo e falou que muitos, muitos anos repousam sobre ela. Sem dúvida, é uma espada criada por nossos próprios parentes no norte, no passado distante. Em 15 de março de 3019 da Terceira Era, na Batalha dos Campos de Pelennor, Merry Brandenburg usa o seu Punhal do Ponente para acertar o Rei dos Bruxos, e é só por causa disso que Eowyn consegue matá-lo. Ao contrário do que muitos pensam, não foi Eowyn que conseguiu sozinha cumprir aquela antiga profecia de que nenhum homem poderia derrotar o Rei dos Bruxos. Na verdade, se não fosse pelo golpe de Merry, ela não teria conseguido, pois foi por causa da Lâmina do Ponente que foi quebrado o feitiço que havia no corpo do Nazgûl. Depois que o Rei dos Bruxos foi derrotado, a lâmina da espada dele ficou fumegando como um ramo seco, e foi sendo consumida até desaparecer.
É dito então que feliz teria ficado se soubesse o destino dela aquele que a forjou lentamente há muito tempo no Reino do Norte, quando os Dúnedain eram jovens e o maior de seus inimigos era o terror do Reino de Angmar e de seu rei feiticeiro. Nenhuma outra lâmina, nem que mãos mais poderosas a tivessem brandido, teria causado naquele inimigo um ferimento tão terrível, abrindo a carne morta-viva, quebrando o encanto que prendia seus tendões invisíveis à sua vontade. Portanto, se Íwen sozinha tivesse golpeado o inimigo, ela não teria conseguido. A lâmina do Ponente cumpriu seu papel de quebrar o encanto sobre a carne do Espectro. Basicamente, era isso que tínhamos a falar sobre os punhais do Ponente. Agora, como um bônus, vamos comentar um pouco sobre os arcos élficos. Mas antes de começar, vale lembrar que Tolkien era fascinado com o arco e flecha. Ele era frustrado por nunca ter conseguido satisfazer o seu desejo de atirar com o arco. Quando ele era criança, ele achava as histórias de índios mais divertidas do que as histórias de piratas. Ele sonhava em poder atirar flechas. Os principais elfos arqueiros eram os de Doriath, também chamados de Eglath, como nós vimos lá no TT número 179, e também os Galadhrim, os elfos de Lothlórien. Eles costumavam usar arcos longos, e como o nome sugere, podiam atirar mais longe e mais alto do que os outros tipos de arcos. Os elfos foram os primeiros a desenvolver e aperfeiçoar a utilização de arcos, e depois eles passaram esse conhecimento para os homens. Os Teleri de Aman, ou seja, os Falmari, costumavam usar arcos finos, e isso se provou trágico para eles, pois eles não conseguiram fazer frente aos Noldor rebeldes, como nós vimos lá no TT número 157, que é sobre os fratricídios élficos. Os elfos da Floresta das Trevas, que eram aparentados dos Galadhrim, também utilizavam arcos com grande maestria. Eles eram capazes de atingir o olho de um pássaro no escuro. Tanto é que o arco era a principal arma de Legolas, e além disso ele só levava uma faca comprida no cinto. Mas de início o arco dele não era do tipo longo. E foi justamente um arco com flechas que Galadriel deu de presente ao filho de Thranduil. A Legolas ofereceu um arco semelhante aos usados pelos Galadhrim, mais comprido e robusto que os arcos da Floresta das Trevas, e cuja corda era feita de fios de cabelo élfico. Vinha acompanhado de um feixe de flechas. Na Batalha dos Cinco Exércitos, o ódio que os elfos sentiam pelos orcs transpareceu de tal forma que as suas flechas brilhavam no ar como se estivessem acesas com agulhas de fogo, mesmo no meio da escuridão. O maior arqueiro élfico do passado foi Beleg, tanto é que ele era chamado de Arco Forte, e ele foi famoso ao lado do Elmo de Dragão, como nós falamos lá no TT número 72. Seu grande arco de madeira de teixo era chamado de Beilthrondinn, com o qual ele defendeu as fronteiras de Doriath. Outro arco que não tem fama, mas é importante de ser citado, é o arco de Earendil. Está registrado na Canção de Earendil que ele fez um arco e flechas negras com o chifre do dragão Ancalagon. Está lá no capítulo Muitos Encontros, com armadura de antigos reis, malha de anéis, qual manto real, broquel brilhante de runas cheio, vai protegê-lo de todo mal. Pro arco um chifre deu-lhe um dragão, de ébano bom as flechas que tinha. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos os Punhais do Ponente e sua importância para a Guerra do Anel. Afinal de contas, foi por causa de uma dessas lâminas que o Rei dos Bruxos foi derrotado. Também fizemos aqui um apanhado geral dos arcos élficos. E eu quero agradecer imensamente aqui aos nossos padrinhos e madrinhas que estão ajudando a incrementar o Tolkien Talk. Até o fechamento desse vídeo, nossos padrinhos e madrinhas são a Andressa Seabra, o Thiago Henrique Bertier Rodrigues, a Mariana Mendonça, o Felipe Cruz, o Thiago Valiense Oliveira, o Alvin Zarling,
a Dalvana Brasil do Nascimento, a Michele Lense, a Aparecida Teixeira Braga, o José Wesley Pereira da Silva, o João Luiz, o Anderson Callasans, a Érica Abreu, o Victor Giuliani, o Cleidson Medeiros, o Popai Sangrento da banda Sertão Sangrento, o Alisson Seragiotto, o Thiago de Oliveira Félix e o Anderson Rodrigues dos Santos. Então, pessoal, muito obrigado a vocês. Seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a evolução do canal. E hoje eu quero mandar um abraço aqui para o Ciro Matos, que tanto queria saber sobre os arcos élficos. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT. Então, se ainda não deu like lá no começo do vídeo, dá o like agora e quem não está inscrito, não esquece de se inscrever e acompanhar sempre que houver um vídeo novo. É só ativar as notificações. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog. E curtam também as nossas fanpages parceiras, o Gandalf e o Terror das Novinhas, o Nerd Geek Feelings, o Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como funciona, é só clicar num dos links que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!